Nesse fim de ano, você pode viajar para a praia, para o campo, Chapada, mas o planejamento das férias perfeitas começa com as super ofertas da Automoto. Voyage 1.0 2011 Trend completo. Entrada de 11 mil, mais 60 fixas de R$ 650. Novo Gol 1.0, todos os modelos, por R$ 1.000 abaixo de preço de nota fiscal de fábrica. Imperdível! Nova Space Fox 1.6 2011 completa, de 48.600 por 45.500. E taxa a partir de 0,39%. Automoto 3517-2000.